Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero falar a respeito das novidades da HBO Max que vão chegar no mês de novembro, porque é muita coisa, como sempre, o serviço de streaming está surpreendendo bastante. Eu fiz um vídeo ontem ou anteontem a respeito da chegada do Paulistão pro ano de 2022 na plataforma. Eu já falei a respeito de outros campeonatos que estão chegando na HBO Max, então hoje eu gostaria de falar a respeito das novidades que vão chegar em novembro. Então, vamos lá! Então, antes de falar a respeito das novidades que chegam em novembro, eu queria primeiro abordar uma imagem que eles próprios lançaram, né, no Twitter do HBO Max, falando a respeito dos grandes lançamentos de outubro, porque alguns lançamentos eu não falei aqui no canal, porque nem sempre eles anunciam de forma antecipada, geralmente eles colocam alguma coisa de surpresa ali. Então eu queria primeiro falar a respeito dos lançamentos de outubro. Caso você ainda não saiba, caso você nem seja um assinante da HBO Max, você consegue verificar tudo que tá chegando por lá. Então a gente pode ver novidades, ó. E só frisando, se algum conteúdo ainda não chegou, pode ser que esse conteúdo tenha atrasado, mas todos os conteúdos que estão disponíveis aqui vão de fato chegar ao HBO Max. Então a gente tem a saga Star Trek, Meninas Malvadas, que é um clássico, né? Dunkirk, do Christopher Nolan, Maligno, que é um filme que fez muito sucesso, Cry Macho, que é o novo filme do Clint Eastwood, O Agente da Uncle, com Henry Cavill, Batman, Longo Dia das Bruxas, parte 1 e 2, It, A Coisa, Kill Bill 1 e 2, um filme excelente, né? Os dois filmes são excelentes, do Quentin Tarantino, Coleção Jogos Mortais e o filme A Origem, também do Christopher Nolan. E aí a gente tem as animações Oswaldo, O Segredo Além do Jardim, As Terríveis Aventuras de Billy Mandy, sensacional, Vilanesco, Lanterna Verde, a série animada, e as séries Mom, Shameless, Pretty Little Liars, Plantão Médico, ou ER, né, que pra quem não sabe é uma série de longuíssima duração lá nos Estados Unidos, é o Grey's Anatomy antes do Grey's Anatomy, é a série que inclusive descobriu o George Clooney, né, foi a série que trouxe o estrelato pro George Clooney, e a série Mulher Maravilha, de 1975, e finalmente a série House, outra série médica, né, junto com Plantão Médico chegando. Eu queria falar a respeito dos anúncios que foram feitos, dos conteúdos entre filmes, séries, animações, documentários que vão chegar no mês de novembro de forma oficial. Então a gente tem Gossip Girl Parte 2, Sandy Plus Chef, que é a versão brasileira da série Selena Plus Chef, né, que é a série da Selena Gomez lá nos Estados Unidos, o filme Duna, Sex Lives of College Girls, isso aqui eu sinceramente não sei do que se trata, e aí os filmes The Many Saints of Newark. Pra quem não sabe, The Many Saints of Newark é um filme que trabalha os personagens da família Soprano, é um filme apresentado pela família Soprano, que é uma série muito legal, uma das melhores séries de todos os tempos, na minha opinião, estrelada pelo James Gandolfini, que infelizmente não tá no filme The Many Saints of Newark, porque ele faleceu alguns anos atrás, mas a família Soprano é sensacional e eu tô bastante animado pra assistir esse filme, que funciona como uma prequel, né, que tá contando a história do Tony Soprano. E aqui a gente tem Goodfellas, né, Os Bons Companheiros, que é um filme, como eu falei, do Martin Scorsese, O Aviador, mais um filme sensacional do Martin Scorsese, estrelado pelo Leonardo DiCaprio, A Família Addams, eu acho que é a versão antiga, né, da Família Addams, não é essa nova animação que saiu recentemente, Homens de Preto 3, Antes do Pôr do Sol, que é parte da trilogia, né, do Pôr do Sol, Music Box, Jagged, Diego, El Último Adiós, Júpiter e El Verano que Bebimos. E aqui a gente tem as animações Jellystone, Batman, Alma do Dragão, muita coisa da DC todo mês chegando, Freedom Fighters, The Ray, Lego DC Batman, Family Matters, né, mais um conteúdo da DC, Green Lantern, First Flight, da DC também, As Trapalhadas de Flapjack, Yabba Dabba Dinosaur, Yabba Dabba Dinosaur, né, deve ser alguma coisa a ver com os Flintstones, Dudu e Edu, com certeza vai ser um grande sucesso na plataforma, né? Porque é um desenho muito nostálgico para muita gente. Trollstopia, Super Normal e Space House. Essas são as animações que vão chegar. E a gente vai ver também o lançamento de várias séries, inclusive uma série que eu assisti na íntegra alguns anos atrás, né? Um pouquinho depois de Lost, foi uma série que veio mais ou menos na mesma onda, também produzida pelo J.J. Abrams, que foi a série Fringe, que é uma série que eu gostava bastante, então ela tá chegando. A gente vai ver também a série O Grande Luke, a série Kamikaze, Blade Runner Black Lotus, Fringe, como eu disse, Walker, The Agency, Southside, Sort Of, La Linea Invisible,
Generation Lock, In My Skin, Bump, Black and Missing e as novas temporadas de Legados, né, a quarta temporada, All American, também a quarta temporada, O Incrível Mundo de Gumball, a quinta e a sexta temporada, e Jovens Titãs em Ação, a sétima temporada. Jovens Titãs em Ação também é um grande sucesso, né, da HBO nos últimos anos, principalmente mais focada no público infantil, mas novamente a gente vê uma onda de conteúdos da DC que todo mês chegam à plataforma. E muitas outras notícias estão surgindo em volta da HBO Max. Caso vocês não tenham assistido, eu fiz um vídeo alguns dias atrás falando a respeito da investida que a HBO Max está fazendo no mundo das novelas. E eu vi que muitas pessoas me criticaram nos comentários porque eu elogiei a estratégia da HBO Max de estar correndo atrás dessas pessoas que saíram da Globo, inclusive atacando pessoas que estão dentro da Globo para trazer para a HBO Max, para criar um núcleo novelístico ali, né? Vamos falar assim, que vai produzir novelas de curta duração, mais ou menos nos moldes de Verdades Secretas, que está sendo transmitido no Globoplay. Mas como vocês sabem, aqui no canal Guerra dos Streamings eu tento ser o mais imparcial possível. Eu tento analisar os fatos que são apresentados. Eu não tô falando que eu gosto de assistir novela, eu não gosto, eu sempre falei isso aqui no canal, mas eu tô dizendo como uma estratégia de marketing aqui em território nacional, que existem muitas pessoas que assistem novelas, basta ver o sucesso de Verdades Secretas. Não dá para negar que novela é um formato que faz sucesso por aqui, então eu não tô dizendo que eu vou assistir, eu não tô dizendo que eu fiquei muito animado por causa disso, nem nada nesse sentido. Eu tô simplesmente dizendo que eu gostei da estratégia de marketing, que eu acho que é uma boa estratégia pro HBO Max crescer cada vez mais no Brasil. Então, se eles conseguirem trazer muita gente por causa dessas novelas de pequena duração, como Verdades Secretas tá fazendo pro Globoplay, talvez eles consigam fazer outros tipos de conteúdo também aqui na América Latina e não somente essas novelas. Então, eu gostei da estratégia como uma estratégia de crescimento pro HBO Max e não necessariamente porque eu tô bastante animado para assistir esses produtos que vão sair. São coisas bem diferentes. Eu aqui no canal tento analisar os fatos e tento analisar principalmente as estratégias de marketing e não exatamente o conteúdo que está sendo produzido, porque eu sinceramente não tenho tanta vontade assim de assistir esses produtos que vão chegar. E se por acaso eles fizerem alguma novela barra série que me interesse bastante, que seja de uma temática, né, que me interesse, eu vou dar uma chance, eu vou tentar assistir para trazer um vídeo aqui para vocês também falando a respeito desses conteúdos. Mas no momento, eu acho que foi somente uma boa estratégia de marketing para atrair mais clientes. Mas de qualquer forma, essas foram as novidades de novembro. Como sempre, a HBO Max traz muita coisa. Eles não vão trazer tantas coisas como a Netflix vai trazer no mês de novembro, porque a Netflix está trazendo um caminhão de novidades, acho que são mais de 50 ou 60 novidades no mês de novembro, mas a HBO Max não está muito atrás, trazendo realmente muita coisa legal. Lembrando que a grande maioria desses produtos que vão chegar não são lançamentos, são novidades no catálogo da HBO Max, mas são produtos que já existem faz tempo, como no caso alguns dos filmes que eu citei, como as séries que eu citei, como Fringe, etc. Muitos desses produtos não são lançamentos e eu sei que muitas pessoas gostam que eu faça essa distinção. Então nem tudo que eu citei aqui são originais HBO Max que vão chegar na plataforma de forma exclusiva, e sim séries, né, que já existem faz bastante tempo. Então, pessoal, agora como sempre eu gostaria de saber de vocês, né, o que vocês acharam desse mês de outubro e principalmente do mês de novembro. Qual dessas novidades vocês acham que é mais legal e qual vocês estão mais ansiosos para chegar na plataforma HBO Max? Digam aqui nos comentários, curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Valeu! E nos vemos em breve.